Tudo começou no ano de 1995, com a rebelião nas Ilhas Scully, onde nós somos apresentados ao piloto Phoenix e seu esquadrão. Logo em seguida, em 1997, nós temos a rebelião em Yuzia, onde de novo Phoenix tem que ser o único que acaba impedindo a rebelião. Agora chegamos em 2040, onde acontecem os eventos de Ace Combat 3, que é onde estaremos falando nesse vídeo, tanto a versão americana e a versão japonesa. O que que ela acabou influenciando, quais são os pontos positivos e negativos de ambos os jogos. Então vamos lá, pessoal, preparem seus caças e engage! Logo avisando, essa parte é mais um disclaimer obrigatório pro pessoal ver. Eu vou estar falando tanto a versão americana e japonesa do jogo, porque a maioria das coisas são muito similares nas duas versões, sendo uma outra diferença também. E esse vídeo vai ser longo, então se preparem para dar umas pausas durante ele, etc, que vai demorar. E também vai ter algumas opiniões aí que talvez acabe irritando algumas pessoas, mas como eu fiz no vídeo do Air Combat, eu quero falar essas opiniões de uma maneira que não dê treta e que não soe como algo agressivo. Entendeu porque teve esse erro, etc. Então, nos comentários, se forem discutir algum erro que vocês acham que não é erro, falem de boa pra gente ter uma discussão saudável. Então, vamos pro vídeo. Ace Combat 3 tem duas versões. A gente tem a versão japonesa, que foi lançada em 1999. Ela também foi acabando sendo exclusiva para o Japão. E a versão americana, que contém algumas diferenças que vou estar falando a seguir, que saiu nos anos 2000, também para o PlayStation 1. Outra versão que temos, mas na verdade não é uma versão exatamente oficial, mas trata-se de uma tradução feita de fã para fã, é a Ace Combat 3 International Edition, que é uma tradução feita pelo pessoal da Project Nemo na versão japonesa de Ace Combat 3, onde eles adicionam os diálogos que estão escritos em japonês para o inglês. Vai ter mais atualizações, pelo que eu estou sabendo, no futuro. Mas até agora o mais essencial, que é saber da história, já está traduzido. Ace Combat 3 também é o primeiro jogo da franquia e o único em que ele acaba sendo um jogo totalmente futurista, com apenas visuais de aeronaves totalmente originais, ou eles podem pegar aeronaves que já existem na vida real, como o Typhoon, o F-16, e deram modificadas para dar um ar mais futurista. Além das aeronaves, também o visual do jogo, na parte das cidades, a música, ele também, você percebe que ele é totalmente algo mais um futuro cyberpunk que você vê em alguns tipos de anime. E falando em anime, ele é o único jogo da franquia em que temos cutscenes totalmente em estilo de animação. Quem foi o responsável pelas animações do jogo foi a Production IG, no caso a mesma que fez na época outro anime que é bem conhecido entre a galera, Ghost in the Shell. Além da inspiração, além do traço e estilo Ghost in the Shell, outra inspiração que nós tivemos em Ace Combat 3 foi de um outro anime que ele até que é um pouco famoso entre uma galera que é do nicho de mecha aqui no Brasil, que chama-se Macross Plus. A inspiração, no caso, trata-se do cockpit das aeronaves, que em vez delas usarem um sistema de transparente com os controles, essas coisas, o sistema que eles usam é o Coffin, com o ENSI, que diferente de se usar um manche, eles controlam a aeronave usando a mente. Agora que falamos um pouco da introdução do jogo, ano de lançamento, entre outras coisas, vamos falar agora da parte de gameplay do jogo. E eu vou dar uma opinião minha também de algumas coisas que eu andei notando, então vamos lá! A gameplay de Ace Combat 3, ela é muito similar ao que vimos anteriormente em Ace Combat 2. Você tem tanto os controles novais e expert, só que agora eles colocaram algumas coisas novas que são umas adições que acabaram também ficando na franquia. Como, por exemplo, agora você pode rotacionar 360 câmera,
Se você apertar e segurar o botão triângulo, você vai ter um foco naquele alvo que você quer. E também agora temos uma adição que é a das armas especiais. Como assim, arma especial? Você só troca de míssil? Então, essa versão é uma versão ainda bem rústica do que virou as SP Weapons, Ace Combat 4 e em diante. Só que você seleciona elas antes da missão. Por exemplo, você tem mísseis normais, mísseis de curto alcance, MIRVs, bombas não guiadas, entre outras. Uma coisa que eu vou ser bem honesto nessa parte da gameplay do jogo, na parte dos mísseis, é que ele tem um problema muito estranho no jogo, que é o seguinte: os mísseis não são precisos. Na verdade, tanto as bombas, os mísseis normais, tem momentos que é muito estranho que ele não vai direto pro alvo, ele acaba errando. Como assim? O sistema de míssil do 3 é perfeito? Você que não sabe jogar, Nelo! Você é um noob! Não, calma. É o seguinte, vamos explicar. Tem mísseis que, se você mira certo, ele vai acertar o alvo. Mas tem momentos que não são raros em que você manda o míssil e ele simplesmente ele vira, faz uma curva do nada pra cima, ele não vai pro alvo. Às vezes ele simplesmente vai reto, ou o cara acaba desviando, porque às vezes ele tem muito mais mobilidade, mas esse é algo que também eu vou comentar daqui a pouquinho. E assim, isso acaba sendo um negócio que frustra muito. Eu vou até deixar um momento de uma gameplay do Zapatrosix que ele tava fazendo, e que simplesmente ele consegue se lançar vários mísseis e todos os mísseis erram. Além que também, comentando aqui, não é só com missão ar-ar não. Isso você vai ver que é muito comum quando você usa a missão ar-terra, que o alvo tá literalmente parado. Você joga o míssel e simplesmente o míssel passa reto e você acaba errando o alvo. Mas bem, vamos deixar aqui alguns segundos a gameplay que ele deixou aqui. Vamos lá. Oh my god, really? Outra adição que tivemos na parte da gameplay foi a adição de três tipos de aeronave: as aeronaves Light, Medium, Heavy. As aeronaves Light, ela possui mais manobrabilidade e menos defesa. As Medium são equilibradas. E as Heavy, ela tem mais defesa e menos mobilidade. Agora, traduzindo para o português, aeronaves Light são leves, as Mediums, médio, e as Heavy são as pesadas. Algumas aeronaves têm esse tipo de classificação, mas elas acabam sendo exceção, como as super aeronaves, ou algumas outras aeronaves que são classificadas como heavy, mas você consegue fazer até que umas manobras normais. Agora, um aviso, que essa é a parte da minha opinião também, para o pessoal que for começar a jogar Ace Combat 3 agora, é, não se importem muito com essa questão de se a aeronave é light, se é medium ou se é heavy, porque muitas vezes é só mais um detalhezinho adicional, como eu comentei. Tem aeronaves que elas são botadas como heavy, só que você vai ver, ela consegue manobrar muito melhor que o aeronave light. O que você tem que prestar atenção, que isso tem uma coisa que todo jogo da franquia tem, é um gráficozinho embaixo, mas isso é algo que, se você souber jogar os jogos da franquia anterior, tipo, já jogou o 2 ou jogou o 7 recentemente, você vai conseguir jogar o 3 até que de boa, com exceção de uma coisa que eu vou comentar agora, que pode ser uma estranheza entre as pessoas. Agora, na parte da gameplay do controle do avião, uma coisa que eu andei percebendo, que eu passei também o jogo pra uma galera jogar, é que, diferente de outros jogos da franquia, esse jogo ele é bem mais pesadão, porque ele acaba sendo um foco tanto simulador e arcade. Mas assim, não é um modo simulador pesadão, igual o Flight Simulator, essas coisas. É mais parecido com o que a gente vê no modo realista do War Thunder, mas com algumas coisas em quesito arcade. Isso é algo também que, para um iniciante, ou para aquele que já está acostumado com alguns outros jogos da franquia, quando for jogar o Ace Combat 3, vai sentir uma estranheza. Eu mesmo também, quando dei uma jogada uns tempos atrás no Ace Combat 3 de novo, eu senti aquele meio, eita, deixa eu mexer aqui a aeronave direito, e depois eu consegui pegar o jeito de novo com ela. Isso é algo até que é interessante, mas é algo que acaba sendo divisivo. Por quê? Se você gosta muito da pegada arcade ou já jogou os jogos anteriores e nunca jogou o 3, pode ser algo que você não vai gostar por não estar tão habituado também com o controle.
Mas se você gosta, ou tá tanto faz, se não liga pra coisa de física, você vai conseguir jogar de boa. Outra coisa também, agora que eu mencionei da parte de física, esse jogo, quando, como eu mencionei anteriormente, que ele pega esse negócio mais realista, umas coisas que eu andei percebendo. Como que você faz pra anotar? Primeiro, quando você mexe a aeronave, você vai fazer um giro, como na parte do dogfight, a aeronave ela começa a perder velocidade e também em altas altitudes a sua aeronave começa a ficar bem mais ruim de se mexer, vamos dizer assim. Vamos pegar um exemplo. Eu pego um Su-37 e vou tentar voar na estratosfera. Ele vai perder muita mobilidade e até mesmo estolar, porque ele não foi feito para combate na estratosfera. Já um Blackbird, ele vai conseguir chegar na estratosfera e não vai conseguir mexer direito. Outro quesito também nessa parte da gameplay, isso vou avisando, é spoiler. Então tome cuidado, vou pular apenas alguns segundos, que isso daqui é um spoiler pesado de uma das missões que vai acontecer pra frente, mas uma galera já sabe, então veja essa parte por sua conta e risco. Esse é o único jogo da franquia em que temos um controle de uma espaçonave. E o controle dela acaba sendo bem mais diferente do que a gente está habituado, porque o foco dela é você ficar mexendo no leme vertical e meio que ficar derrapando pelo espaço. Ah, pronto, agora já acabou aqui os spoilers, vamos voltar à parte normal do jogo. Outra adição também que tivemos no jogo, agora em Ace Combat 3, os alas do jogo são fixos, diferente de Air Combat e Ace Combat 2. Como assim? Em Ace Combat 3, o jogo já te deixa pré-determinado quais serão suas escoltas e quais aeronaves eles estarão usando, diferente de Ace Combat 2, em que os alas ou você podia escolher os armamentos, quem ia te acompanhar e qual era a ordem, a mesma coisa em Air Combat. Outra adição que tivemos em Ace Combat 3, mas isso acabou sendo mais na versão japonesa do jogo, pois na versão americana isso foi removido totalmente, é que Ace Combat 3 ele tem um sistema de rotas. Como assim? Algumas missões você terá que tomar decisões, ou você pode ou não seguir o que seu ala está falando, e isso vai acabar afetando que você pode acabar parando em uma outra parte da história totalmente diferente, ou em uma missão secreta que você acabou desbloqueando por pegar em um outro rank. Como vamos dar um exemplo, em alguns momentos você terá que fazer uma decisão muito importante, e isso pode acabar fazendo com que você troque da corporação que você está, tipo, você está na Yupel e você vai parar na General Resources. Ou você está na Yupel e vai para Nilcom, por exemplo. Ou, no caso das missões, algumas missões os personagens irão falar, faça isso, e se você não fizer aquilo, você pode acabar parando numa missão alternativa. Ou se você acabar pegando time up em alguma missão, ou fazer mission over, você acaba pegando uma outra missão secreta. Isso é um problema pelo seguinte motivo. Pelo que dizem na Acepedia, o único jeito de você pegar todas as aeronaves, inclusive as três secretas, é pegando rank A em tudo. Mas tem algumas missões que você tem que pegar rank D para poder acessar outras missões. E isso acaba dificultando muito o processo do jogo de você tentar pegar rank A, porque como ele já é longo, tem 5 finais, e o final verdadeiro você tem que fazer todos os 5, acaba demorando. Para isso, eu vou acabar comentando uma coisa a seguir, ou mais pro final do vídeo, que é o Appendisk. O Appendisk de Ace Combat 3 trata-se de um disco, a qual você entra nele e consegue acessar algumas coisas bônus. Junto disso, você consegue criar um save no seu jogo original, e nesse save você tem praticamente todas as coisas do jogo desbloqueadas. O save você não consegue criar o nome, ele estará com o nome de Dead Copy. E quando você acessar, você não terá nenhuma missão feita, mas terá o modo simulador. Dentro desse simulador, que é o modo Free Mission dos outros jogos, você consegue escolher qualquer aeronave, qualquer variante de aeronave e selecionar todas as missões do jogo. Isso é algo para aquela pessoa que está mais sem paciência ou quer testar logo uma aeronave e não tem vontade de usar códigos.
Eu vou disponibilizar aqui na descrição uma versão da Pendisk que eu achei num site que eu esqueci o nome, eu vou deixar aí no vídeo, para vocês baixarem, onde eu vou estar upando logo no meu Mediafire. E espero que vocês aproveitem. Agora vamos falar um pouco mais da trilha sonora. Agora, sobre as músicas, eu queria comentar uma coisa. Ela também pode ser algo de bom agrado e mau agrado, já que, diferente do Air Combat e do Ace Combat 2, que pegava mais essa pegada de rock and roll, Ace Combat 3, a trilha sonora dele é totalmente eletrônica. Aquele eletrônico mais futurista mesmo, já que ele pega essa ambientação toda mais cyberpunk, distópica. Por que eu comentei que ele pode ser de bom agrado ou mau agrado? Esse tipo de música é um negócio que eu vejo muita gente elogiando, mas acho que eu nunca vi ou pouca gente reclamando desse tipo. Ah, não gosto muito de futurismo, prefiro mais um estilo de música mais rock and roll, igual aos jogos antigos. Ou ah, eu prefiro um orquestral, igual começou a ficar esse Combat 4, 5 pra frente, etc. Ele junto com o X são os únicos dois jogos que eu tô lembrado aqui na hora que estou fazendo essa review, boto aqui um disclaimer avisando se eu me lembrar de outro, que possuem essa pegada de música mais totalmente eletrônica. Inclusive, isso também é uma outra coisa que eu vejo que é muito comum entre o pessoal da fandom, é falar que tem algumas músicas nesse Combat 3 que elas dão medo. Tipo, quando você começa o jogo, normalmente elas são aquelas eletrônicas um pouco mais animadas. Aí quando você vai chegando mais pro finalzinho do jogo, e dependendo da rota que você escolher na versão japonesa, ou até na mesma versão americana, as músicas ou vão ficando mais tensas, ou elas vão ficando mais assustadoras. Como no caso, uma que ela consegue ser bem animada, até essa que eu vou colocar agora, que toca na missão 3, tanto na versão americana e na versão japonesa, e a outra é que toca mais ou menos lá pelo final do jogo. Então vou deixar rolar ela sair um pouco. Agora que eu já comentei da música, eu vou comentar um pouquinho do cenário do jogo. Essa é uma parte também que é bem rapidinha até que eu vou falar. Mas, sem mais delongas, vamos lá pessoal, venham comigo. Diferente de tudo que vimos na franquia até agora, Ace Combat 3 tem um cenário mais diferente. Como assim? Você tem cenários naturais, só que alguns cenários naturais têm algumas coisas um pouco mais futuristas. E você também tem alguns cenários que são cidades, só que elas são totalmente cyberpunks. Como pegar, por exemplo, a primeira missão em Expo City. Você tem prédios de formatos diferentes. Em Port Edwards você tem tipo uns estádios gigantes. Uma certa missão você vai ter praticamente um monte de chaminé para você acabar destruindo. Basicamente todos os cenários do jogo vão ter algum elemento futurista. Nenhum você tem um elemento mais atual, no caso desse ano 2020 ou 1997, 1998, com prédios, pontes normais, etc. Você vai ver tipo muito visual, aquele estilo anime totalmente futurista. E nesse jogo também nós apresentamos uma espécie de um cenário mais diferente ainda, onde nós estamos tendo que sobrevoar uma ilha artificial que vamos comentar mais pra frente na história do jogo. Lembrem-se disso caso você decida assistir também, fui eu falando sobre a história tanto da versão japonesa e da versão americana. Agora, antes de partirmos para as curiosidades da história, eu queria comentar um pouco sobre o desenvolvimento do jogo. Então venham comigo, pessoal! A parte de desenvolvimento eu vou comentar tanto da versão japonesa e da versão americana. Começando pela versão japonesa. Na versão japonesa nós temos algumas cutscenes em anime e também outros videologs também que os personagens dão, que foram feitas por um estúdio de animação que é bem conhecido até, que é a Production IG.
O jogo também, na versão japonesa, em seu lançamento, foi lançado em dois discos, já que ele é uma história bem extensa. No primeiro disco, acaba sendo a introdução do jogo, onde você começa jogando com a Yuppie e algumas outras missões de outras campanhas. Já o disco 2, ela é a continuação da rota da Yuppie e mais algumas outras rotas. Dependendo do que o jogador pode fazer, ele pode zerar o jogo inteiro no disco 1, ou ele acaba tendo que zerar o jogo fazendo disco 1 e disco 2. Mas se ele quiser fazer todos os finais, é obrigatório que faça todos os discos na ordem que o jogo for pedindo. Por exemplo, o jogo pede troque o disco aqui porque não tem essa missão no disco. Você tem que trocar o disco 1 pro disco 2 e você vai continuar fazendo as missões a partir do disco 2. Algo similar com o que aconteceu no jogo Metal Gear Solid PlayStation 1, que quando você chegava em uma certa parte do jogo, o jogo te avisava, troca o disco aqui porque nessa parte não tem aqui nesse disco e pra você continuar vendo a história você tem que ver no disco 2. Já na versão americana do jogo, aí começa a ter algumas tretas porque tem muita gente que não sabe por que isso aconteceu, mas vamos dar uma explicada de uma maneira que seja compreensível. A versão americana ela possui menos missões e a história acaba sendo mudada. Não tem as cutscenes em anime que tem na versão japonesa e alguns caças são ficados de fora e a história é um pouquinho alterada também. Isso se deve ao fato por causa do lançamento do jogo na versão americana. Na versão americana, o que aconteceu? Eles iam conseguir lançar uma versão traduzida da japonesa para americana, mas por culpa da Namco, não se sabe o que aconteceu lá dentro, em que eles acabaram tendo que cortar a parte do jogo japonesa para lançar uma versão reduzida. Não se tem explicações, nem mesmo o pessoal lá de dentro sabe o que aconteceu, apesar que eles falam que já tinham scripts prontos e já tinham contratado alguns atores para dublar os personagens. Só que a Namco acabou cortando e também, em vez de ser dois discos a versão americana, ela foi lançada em apenas um disco. Algumas especulações que se dizem por esse corte inteiro de dublagem, etc, a redução de missões de duas para um, se deve ao fato de que eles achavam que Ace Combat 3 foi um jogo que não vendeu tanto no Japão, mas acabou sendo um corte que deu do nada na versão japonesa para americana, porque já tinha tudo pronto. Então, muitas coisas que a gente tem acaba sendo muita especulação. Então, até sair uma fala oficial da Namco, esse vídeo pode estar um pouco mais antigo, mas se também sair, sei lá, daqui a duas, três semanas, dê um aviso que eu vou deixar o comentário fixado aqui para vocês. Uma informação que eu quero deixar de bônus aqui também é sobre algumas fotos que saíram do desenvolvimento das aeronaves. Aparentemente o visual delas ia ser totalmente diferente do que a gente ia ver originalmente. No caso da foto, a gente consegue ver o X-49, o R-505U e algumas aeronaves que são similares muito ao R-102. Mas a gente não sabe o que aconteceu. E uma aeronave bem pequenininha que ela lembra muito o Ghost X-9 da franquia Macross também. Agora uma parte que eu gostaria de dar uma adicionada falando sobre o possível remake que todo mundo fica pedindo até hoje de nossa, eu queria tanto um remake de Ace Combat 3. E já temos uma resposta, só que infelizmente não é uma resposta boa. Pois é o seguinte, segundo Naoto Maeda, ele falou que não tinha planos de desenvolvimento, por mais que as pessoas tenham pedido. E também Kazutoki Kono explicou que se fosse tentar localizar o jogo ou tentar fazer um remake, ia ser muito mais difícil de que fazer um relançar Ace Combat 4, 5 e 0 todos juntos. Ou seja, a gente ter um remake de Ace Combat 3 vai ser algo bem difícil por enquanto. Talvez pro futuro, quem sabe, a gente pode ter um remake ou um remaster, que apesar que um remaster é muito mais fácil de se fazer porque o controle de Ace Combat 3, as mecânicas que foram introduzidas, entre outras coisas, elas são muito recentes com o que a gente vê na franquia Ace Combat. Outra especulação que eu tenho é o que eu posso comentar depois no final da história. Agora vamos falar aqui sobre algumas curiosidades sobre o jogo e aí sim vamos partir para a história do mesmo. Falando agora sobre algumas curiosidades do jogo, a primeira delas é sobre o sistema Coffin.
O sistema Coffin, caso você for um cara das antigas, ou se você for um fã de anime de mecha, você vai ter percebido que ele é muito similar a um sistema que foi introduzido num anime chamado Macross Plus, onde o protagonista, um dos protagonistas, no caso o Gold, ele pilota o caça dele usando a mente, enquanto o outro protagonista, o personagem principal, Isamu, ele controla o caça normalmente, com manche e outras coisas. Esse sistema também temos algo parecido já na franquia Gundam, que começou a aparecer mais ou menos pelo período de Zeta e Double Zeta, em que você controla algumas partes do mecha pela mente, ou simplesmente toda parte do mecha você controla mentalmente, ao invés de você usar joysticks, entre outras coisas. Uma outra curiosidade, mas essa é bem dentro do jogo mesmo, se você parar para prestar atenção em uma das missões enquanto estão explicando o que está acontecendo com o mundo, você vai perceber dois personagens familiares da franquia que nós já vimos anteriormente, que são eles, tanto Slash e Ed. Não se sabe se são os mesmos do Ace Combat 2 ou se são outras pessoas, mas é mais um easter egg mesmo que a Namco adora colocar. Se bem que também temos uma outra naga assim na franquia, e não é Ace Combat, trata-se de Ridge Racer, onde temos a Reiko Nagase, que seria a nossa mascote. Outra curiosidade também para os fãs de anime das antigas é o nome de uma das localizações do jogo. Aviso de spoiler, tome cuidado com o que eu vou falar agora se você não zerou o jogo. Mas se você jogou o jogo e já manja, pode prosseguir normalmente. Caso não, pule para o tempo que eu vou deixar na tela. Uma das localizações que acabamos chegando no final do jogo, dependendo da rota que escolhermos, é o Geofront. Tá, mas o que tem Geofront? O nome Geofront, a primeira vez que ele foi aparecido, foi num anime muito famoso até hoje entre as pessoas que são fãs de mecha ou de fãs de anime no geral, que é do anime Neon Genesis Evangelion. Em Evangelion, nós temos uma cidade subterrânea quando acontecem os ataques de anjo e que mantém a população de Tóquio 3 protegida, que é a Geofront. Enquanto as pessoas estão protegidas na Geofront, os unidades Eva estão lutando contra os anjos na superfície. Outra referência também, que eu acabei tendo que dar uma pesquisada a mais, porque eu não lembro muito disso em Ghost in the Shell, que eu não cheguei a ler o mangá, eu só vi o filme, um pouquinho do Standalone Complex, que é onde eu me lembro, se trata da sublimação comparado com o Ghost Dubbing, onde ambos são a mesma coisa praticamente. A sublimação transfere uma versão do cérebro físico da pessoa para dentro da Electrosphere, enquanto o Ghost Dubbing, ele faz uma cópia artificial da pessoa para um ciborgue. Agora essa parte aqui já finalizamos os spoilers, e com um pouco dos entendimentos de curiosidades e referências que eu dei aqui, vamos começar falando da história. Essa parte vai ser longa. Pega um refrigerante, como diria o nosso zangado, pega um refrigerante aí e dá uma relaxada aí vendo o vídeo. Não ligo se vocês derem pausa, porque eu vou tentar fazer com que tudo seja compreensível. Então, vamos lá, pessoal! Antes de eu começar a falar da história da versão japonesa, eu gostaria de dar dois avisos também. Um, como sempre, vai ter spoiler sim. A segunda, tome cuidado porque a história dessa parte do jogo é confusa. Até hoje eu vi muita gente que não entende. Então você tem duas opções. Ou você pode jogar o jogo, voltar aqui e ver a história. Ou você tenta ver a história aqui pelo meu vídeo, que eu vou tentar dar uma simplificada. E depois jogar o jogo para entender melhor o que está acontecendo. Pode acabar arruinando sua experiência? Pode! Mas eu quero tentar deixar aqui tudo o mais simples, masticado possível. E também eu vou comentar de alguns furos de roteiro, essas coisas. Então, senta aí e vamos lá! Ace Combat 3, na versão japonesa, se passa no ano de 2040, no continente de Yuzia. De novo, que são os mesmos continentes que se passam Ace Combat 2 e Air Combat. Mas dessa vez, em vez de termos um governo, estamos tendo uma briga entre duas grandes corporações, que são elas, a General Resources e a Newcom. Diferente dos outros jogos da franquia, o que até onde sabemos, não existem mais governos e todos os países ou continentes acabam tendo uma corporação que as represente. Já agora, no meio dessa briga entre o poderio militar da General Resources e da Newcom, uma terceira organização da SARF acaba surgindo, que é a UPEL,
que é a organização que o protagonista acaba começando o jogo. O objetivo da organização da Yupel, que é uma subsidiária da SARF, é de tentar amenizar os conflitos que acontecem entre a General Resources e a Nilcom, antes que isso acabe se escalando em uma guerra total entre as duas corporações. Logo de início, quando começamos o jogo, nós somos apresentados a alguns dos nossos alas. Primeiro, a gente conhece a nossa garota prodígio, Rena, que é uma piloto de adolescente de 19 anos, que ela tem uma doença que acabou surgindo mais ou menos quando ela acabou nascendo, que é a Silverstone Disease, onde ela não pode acabar se expondo à luz do sol, pois isso vai acabar machucando ela. Então ela tem que usar tipo um traje de astronauta para conseguir andar pelas ruas, e em casa essas coisas ela pode ficar se vestindo normalmente. Outros pilotos também são apresentados junto de Rena, que são Eric e Fiona. Eric também tem uma curiosidade para aqueles que jogam Ace Combat 7. Supostamente, ele pode ser o filho de um dos pilotos do Esquadrão Strider, um dos nossos alas, o Jaeger, que ele sempre acaba mencionando: ah, eu vou contar essa história aqui pro meu filho, quando pra ele, depois provavelmente tem essa teoria que ele acabou virando piloto por causa do pai. Nada ainda confirmado, mas se tem essas suspeitas. Nossa primeira missão, como é tradicional dia da franquia Ace Combat, a gente tem que abater alguns cargueiros inimigos. No caso, esses são cargueiros que a Nilcom está passando sobre o espaço aéreo da Yupel em Expo City. Então a gente tem que interceptá-los, pois eles estão violando ordens de lugares que eles não podem voar. Então somos apresentados a duas aeronaves que são conhecidas da vida real, mas com um visual um tanto mais futurista. Que são eles, o EF-2000 Typhoon 2, uma versão futurista do EF-2000 Typhoon e uma versão futurista do MiG-29, o MiG-33 Fulcrum. Assim que começamos a missão, nós vemos nossos alas voando junto com a gente. E uma coisa que eu acho bem engraçada até, é que uma das nossas aliadas, a Rena, ela está voando com seu caça icônico, o Su-37, algo que não vamos conseguir ele agora de início e vamos conseguir ele só mais tarde, enquanto todos os nossos outros alas estão voando com aeronaves menos avançadas, ou iguais às nossas, no caso MiG-33 ou EF-2000. E assim que terminamos a primeira missão e abatemos em todos os alvos que estão sobrevoando a Expo City, os nossos amigos eles elogiam os nossos estilos de voo numa espécie de num Discord, MSN, Skype futurista, falando que: nossa, você tá aprendendo a voar, gostei. E a Rena comenta uma coisa: que você parou de me imitar ou ficar me imitando meus movimentos, eu tô achando interessante. Então vamos para a segunda missão. Essa segunda missão, ela não acontece nada de tão importante, além de termos que abater alguns radares. Mas no final o pessoal começa a apelidar a gente de As da SARF. E isso acaba chamando a atenção de um certo piloto da General Resources, Abyssal Diesel, em que a Yupel e a General chamam Diesel para a gente fazer uns voos de treino em cima de uma floresta. E junto dele a gente é apresentado a mais um piloto, Kate, um dos melhores amigos de Diesel. Então você faz um voo de treino com Diesel, onde você começa primeiro fazendo algumas manobras. Depois você tem que abater alguns alvos, drones com metralhadora, e finaliza destruindo alguns radares, enquanto Diesel te instrui em algumas coisas sobre o jogo também. Após passarmos sobre essa parte do treino, a Nilcom começa a lançar vários paraquedas com armamento químico que eles vão usar na floresta. Então temos que usar tudo o que aprendemos para destruir esses cargueiros. Após essa missão, o pessoal da Nilcom começa a reunir um pouco de suas frotas em Mega Float. E eles começam a chamar a gente de Tigres de Papel, porque eles estão achando que a gente não está mantendo a paz direito e estamos sendo mais subordinados da General Resources. Então, tanto a General Resources e a Yupel são chamados para uma missão para atacar Mega Float, já que eles estão reunindo alguns navios lá. E essa é a primeira vez que vemos no jogo vários alas indo ajudar você durante uma missão. E então chegamos na primeira parte, que é um aviso que eu vou deixar aqui, que é a parte das decisões. Eu vou estar seguindo da seguinte maneira aqui a parte de contar a história do jogo. Agora você tem pelo menos 5 rotas. As 3 que eu não vou vou comentar, pelo menos 3, porque as outras duas são spoilers. São a rota Yupel, rota General Resources e a rota Nilcom. No caso, eu vou estar começando com a rota da Yupel e depois logo em seguida indo com a rota da General. Então vamos voltar aqui.
Após destruirmos vários desses alvos, somos apresentados a uma decisão, que é você se juntar a General, já que dizem viu bastante potencial em você, ou você fica do lado da Yuppil. No caso, se você seguir Fiona, você vai continuar estando do lado da Yuppil ou da Sarf. Caso você siga Diesel, você vai indo pro lado da General Resources. Após continuarmos na rota da Sarf, a General Resources começa a fazer ataques totais em várias bases da Neocon, e nós somos obrigados a defender a Neocon pelos ataques da General, começando por uma missão, de novo numa floresta, onde nós temos que defender uma base aérea da Neocon, onde eles estão decolando com vários bombardeiros R-201. Após esse ataque, uma guerra mesmo começa a explodir entre a General Resources e a Neocon, e a Yuppil acaba se metendo no meio dessa briga, meio que num meio termo. Já nisso, acabamos recebendo duas novas aeronaves, que são da origem da Neocon, como um presente, que são o R-101 e o R-201. Esqueci também de comentar, anteriormente também nós recebemos duas aeronaves da General Resources, o F-18 e o F-16. Após defendermos a base da Neocon, a gente acaba sendo chamado para infiltrar em uma ravina, onde há uma base de experimentos da General Resources. Então somos mandados para perseguir um caça AF-117X, que é uma versão futurista do F-117 Nighthawk, e uma ravina que tem vários caminhos, quase como um mini labirinto. Então Hannah começa a ter alguns flashbacks que já esteve lá nessa ravina, e ela menciona um nome bem peculiar que vai ser explicado mais pra frente, que é o Night Raven. Mas a gente não tem explicação do que é isso, destruímos a base da General. E na missão seguinte, Hannah chama a gente para fazer um voo noturno, para ir atrás do Night Raven. Só que também, ó, quando você decola, eles te dão dois avisos. Um é que um ataque terrorista está acontecendo em uma outra cidade, e eles querem colidir com o Chaminé e lançar uma arma química na cidade. Ou se não, nós continuamos fazendo essa missão e acabamos encontrando a Sol Diesel, onde ambos os pilotos acabam tendo um bate-papo sobre o Night Raven e revelam um pouco do passado de Hannah. Caso você vá pela missão da Fragile Cargo, que é a do dirigível, não acontece nada de tão essencial, é uma missão mais ou menos, é uma missão filler. Que isso que é algo que eu comento desse jogo, tem muita missão que não acontece nada. Depois dessa missão, apresentamos ao personagem Clarkson. Clarkson, ele seria tipo um diplomata da Yuppil, que ele quer tentar dar um jeito de estabilizar as tensões entre a General Resources e a Neocon. Então somos mandados para uma missão de escolta em uma montanha de neve. Mas no meio dessa escolta, algumas aeronaves da General Resources aparecem do nada, e nossos pilotos, tanto Fiona quanto Eric, ficam duvidando de por que só foi mandado a gente para escoltar e não mandaram mais gente. Nós então repelimos o ataque da General Resources enquanto acontece um jamming das comunicações da Yuppil. Após impedirmos os interceptadores, Hannah aparece e fala que Clarkson é um traidor e devemos abater aquele caça. Ou se não, e aí chegamos a uma decisão: ou matamos Clarkson e Fiona, ou abatemos um R-101 que ninguém vai sentir falta, e então a gente pode acabar indo para a rota da Neocon. Caso você abata Fiona, você continua na rota da Yuppil. Agora eu ia comentar uma coisa sobre esse Clarkson. Infelizmente ele é um personagem também que não tem tanta importância, porque ele é um personagem que basicamente é falado tanto no início do jogo e na rota que ele fica vivo, que é a rota da Yuppil. Na rota da Neocon, ele simplesmente some. Mas continuando aqui da rota da Yuppil, nós então abatemos Fiona e matamos Clarkson no processo, sendo que nenhum dos dois acaba sobrevivendo, e o tratado de paz acaba não sendo, no caso Clarkson acaba não indo falar sobre esse tratado de paz entre a Neocon e a General, e a guerra continua. Logo na próxima missão, que é no disco 2 da Yuppil, a gente acaba sendo presenteado com um novo caça, o Su-37. Finalmente estamos ao pé da arena de poder pilotar essa aeronave. Então somos passados por uma missão super chata, que temos que defender a General Resources de ataques da Neocon. Só que em compensação, o Su-37 não sobe quase nada. E essa missão acaba sendo bem difícil, porque esse não foi um caça feito para alta altitude e a aeronave fica pesada. E depois disso começamos a ter algumas conspirações envolvendo o Park,
Temos uma missão que é o One Way Ticket, onde temos que destruir um trem que está indo para uma certa base levando algum protótipo. Vemos algumas discussões também de Clark do parque com Diesel, que eles estão bolando alguma coisa pelos fundos. E isso chega na missão Bug Hunt. Na missão Bug Hunt, algumas nanomáquinas da Nilcom acabaram surtando e elas começaram a ficar de um nível tipo, vou hackear tudo que eu tenho. E construíram, e elas acabaram fazendo vários cogumelos enormes em volta de lá no, lá na floresta. Então nossos caças são equipados com neutralizadores de nanomáquinas. Nós acabamos destruindo várias nanomáquinas, só que Rena, por algum motivo, acaba voando em cima de uma das dos cogumelos de nanomáquina. E a gente tem que usar um desses neutralizadores no caça dela. Terminando a missão, ela comenta que ela ficou com medo de que ela acabasse se tornando mais máquina do que humana, porque as máquinas estavam consumindo todo o corpo dela e a parte interna do caça. Então vemos um pouco do flashback de Rena. Rena era uma piloto da própria General Resources, em que ela começou a pilotar desde sua infância. E junto dela, ela conheceu o Absol Diesel e participou de um projeto da General Resources para experimentar um novo caça, que era o mencionado anteriormente, o Night Raven. O Night Raven, ou X-49, fazia parte de um projeto de caça da próxima geração da Nilcom. Da Nilcom não, da General, que era a Darkness of Enigma. E Rena foi selecionada para pilotar o caça. Então, voltando para a realidade, Park pessoalmente dá uma missão para os pilotos da Yupel de usarem alguns caças da Nilcom para atacarem uma base da General. Então acabamos caindo numa armadilha dele, em que nós acabamos causando uma guerra total. E junto disso é revelado uma nova organização terrorista liderada por Abyssal Diesel, que é a Ouroboros. O objetivo da Ouroboros é bem bizarro para uma organização de Ace Combat, já que os objetivos deles são totalmente mais fantasiosos. O objetivo da Ouroboros é transformar todos os seres humanos em máquinas dentro da Electrosfera, passando a mente humana para a Electrosphere para ter uma vida eterna. E então vários pilotos da Nilcom, General e da Yupel acabam se juntando ao Ouroboros porque querem essa tal de vida eterna e começam a dar um golpe de estado e se aproveitam do estado de guerra da Nilcom e da General. Após então passarmos de uma missão em que temos que confrontar várias pessoas da Nilcom e da General em cima de uma cidade, Park anuncia que todos os pilotos da Yupel têm que se juntar ao Ouroboros e ele anuncia que ele estava planejando isso desde o início da guerra junto com o Absol Diesel. Então os únicos pilotos da SARF que acabaram restando nessa guerra toda foram você e Eric, já que Rena acabou voltando para pegar o Night Raven. Então chegamos ao final da rota da Yupel, com a primeira missão Broken Wings. Na missão Broken Wings, nosso objetivo é tentar resgatar Rena das mãos do Ouroboros e de Diesel. Nós então somos confrontados por vários caças da Ouroboros, sendo eles vários R-103 e vários XFA-36. Nós também, esqueci de avisar, na missão anterior, nós somos os primeiros, o único piloto da casa dos protagonistas que acaba sendo presenteado com uma aeronave superior ao Su-37, o Su-43, que é uma versão futurista do Su-47. Após destruirmos as escoltas do dirigível voador Spirna, nossa Rena acaba saindo do I-4053 e destrói parte do Spirna, podendo desacelerar ele, e o Night Raven acaba explodindo e acaba caindo. Na próxima missão, voltamos a Expo City e abatemos Spirna, matando Diesel de uma vez por todas. Então chegamos no final do jogo, onde nós voltamos para a base da SARF e matamos Park de uma vez por todas, acabando assim a guerra da corporação na Rota Yupel. E assim terminamos Rota Yupel e agora vamos começar falando da Rota da General Resources. Inclusive, no final da Yupel, a gente descobre que Rena está viva e tanto Eric e Nemo acabam resgatando ela. No início da Rota da General Resources, a gente vai voltar lá para aquela missão que a gente comentou da Yupel, mas em vez de estarmos jogando com a Yupel, estamos jogando com a General e atacamos uma base da Nilcom. Eu vou comentar uma coisa aqui. Muitas missões no jogo acabam tendo praticamente o mesmo enredo, mas coisas que eu esqueci de comentar numa rota, eu posso acabar comentando numa outra.
Infelizmente, isso é algo que eu comento do jogo. Muita missão acaba sendo repetida, só que você vê do outro lado. Então, aquele negócio de que 52 missões são muitas missões, diminui um pouco, porque muita missão ou não vai contar, ou às vezes é uma missão clone de uma outra. Mas, voltando. Depois a gente destruir a base da Newcom, a gente acaba tendo que outra invasão em Megafloat, e temos uma divisão de rotas, caso do que você acabe fazendo na missão da Megafloat. Vou pegar pela rota do Kate. Na rota do Kate, nós somos mandados para atacar uma usina de energia da Newcom. Então somos mandados só eu e ele para a gente atacar aquela usina, enquanto o Diesel tem outras coisas de sua agenda pessoal para resolver. A gente então ataca a usina, e percebemos que a usina ela acaba desabilitando a nossa mira. Então destruímos 4 mini reatores e destruímos o reator principal daquela usina. Já com Diesel, a gente acaba sendo mandado para a Expo City tirar fotos para provar que a Yuppie e a Newcom estão trabalhando juntas, em vez de tentar dar a paz entre os dois lados, tipo dar um Exposed. Só que no meio dessas fotos acabamos encontrando o Rena e tem aquele mesmo diálogo que tivemos na rota da Yuppie. Então temos de novo outra missão que acaba sendo mais repetida, que agora a gente tem que matar Clarkson, pois segundo Park, que se não me engano ele acaba comunicando pra gente, eu não lembro se foi o Park ou se foi outra pessoa, mas depois eu coloco aí no vídeo, eu deixo avisado. Eles avisam que a Newcom está carregando o... A Newcom está traindo o pessoal com o Clarkson e não vai acabar a guerra. Abate esse avião. Abatemos o avião. E depois somos mandados para uma missão de teste com o caça RF-12A2 Blackbird, onde temos que abater em alta altitude vários cargueiros da Newcom, os Moburas. Aí depois temos outra rota de decisão. Ou salvamos Kate de um Mobura, ou nós abatemos, Mobura não, de um Remora, ou nós destruímos os restos dos Moburas. Após salvarmos Kate, nós temos outras duas divisões de missões. Vamos começar caso você acabe não ajudando o mesmo e você acabe decidindo destruir as unidades Mobura. A próxima missão que você irá fazer é uma missão em que você enfrentará Newcom nas Ilhas Comona. Sim, a mesma ilha de Ace Combat 4 e Ace Combat 2, onde eles costumam lançar alguns foguetes. E essa missão também, no caso, a gente tem que enfrentar a Newcom, onde ela vai lançar um foguete para destruir alguns satélites da General Resources. Nesse caso, essa missão pode ter um pouco de diferença de história que acaba não sabendo qual que foi a parte verídica. Mas isso acaba não se importando tanto por causa do que vou comentar mais pro final. Caso você consiga destruir todos os reforços da Newcom, eles vão lançar um foguete chamado Sépia. E esse foguete Sépia, você vai ter que destruir eles. Caso você vá pela rota da Newcom ou da Yuppie, em que as duas participam, o Sépia é lançado e eles destroem os satélites da Newcom, da General. E aí depois, caso a gente vá com Kate, acontece uma missão que é bem filler, onde a gente tem que destruir algumas bases da Newcom no meio de uns canyons, onde caso você acabe demorando muito, eles acabam lançando um míssil. Uma missão depois, que vem a parte mais importante, Diesel te chama para querer fazer alguma coisa, só que você percebe que o fundo dele tá bem estranho e ele fala que você vai ter que tomar uma decisão nessa missão. Então somos mandados para uma missão para atacar algumas bases navais da Newcom. Após isso, falam que detectaram um dirigível, porta-aviões, e você tem uma decisão. Ou você se junta a um golpe que vai ser da Ouroboros e segue a rota da Ouroboros com o Diesel, ou você continua com Kate na rota da General Resources. Caso você continue com Kate, que eu vou seguir agora, você continua na rota da General, temos de novo a explicação de todo Ouroboros e temos uma batalha aérea massiva em cima de Megafloat, onde nós temos alguns flashbacks de Diesel falando com uma mulher misteriosa, que no final vou comentar aqui que é a Yoko. Mais ou menos no final dos anos de 2020, quase para 2030, a Yoko fez um teste em Diesel, onde ela fez uma cópia morta, ou dead copy do jogo, do próprio personagem, onde existia agora um Diesel na vida real e um Diesel dentro da Electrosfera. Só que quando eles conseguiram completar a dead copy de Diesel, o P acabou tendo um ataque terrorista que acabou matando ambos. Então ficou apenas a dead copy de Diesel na Electrosphere. E é isso que a gente acaba vendo quase todo o jogo. Uma
cópia do Jason que morreu. E depois disso daí que temos esse flashback, eles acabam destruindo a Mega Float com o X-49. Isso acontece praticamente em todas as rotas, tirando a rota da Yuppie, que não é mostrado direito. Depois que Mega Float é destruída pelo Night Raven, nós confrontamos o Night Raven. Nós então entramos numa nova localização do jogo, e é uma localização única do mesmo, que é a Geofront, que é uma cidade subterrânea. O Night Raven, ele é um avião muito rápido para a gente perseguir, tem muita manobrabilidade. E para a gente conseguir desacelerar ele, a gente infelizmente tem que destruir alguns pilares de emergência para que a Geofront entre em colapso e meio que acabe acertando o Night Raven. Mas no final, o Night Raven é acertado por uma parte e conseguimos desacelerar ele. E Kate e Nemo acabam saindo de dentro da Geofront e confrontam pela última vez o X-49 e o Aurora. Sendo que basicamente o Kate se sacrifica para conseguir derrotar Diesel e somos os únicos sobreviventes dessa guerra. No final da Rota da General, recebemos uma missão de emergência que 8 aeronaves desconhecidas estão atacando vários lugares e Nemo é mandado para a última missão, onde descobrimos que a identificação do caça são XR-900, ou conhecido também como Geopelia. Nemo então, no meio da missão, consegue hackear um dos XR-900, e então usamos pela primeira vez no jogo o Super Caça, antes da gente poder desbloquear o mesmo, já que a gente ainda não completou 100% o jogo. Nós então destruímos os XR-900 e voltamos para a base, onde descobre que dentro daquele caça não havia ninguém. E ficou a pergunta no ar, quem foi que causou esse ataque? Caso você zere o jogo, você descobre que o XR-900 foi um avião da Nilcom feito em resposta ao X-49 e eles usaram aparentemente o XR-900 como uma versão para atacar as bases da General como retaliação. Mas isso é algo que não fala no jogo e é um negócio meio que fica nessa parte no ar de, mano, será mesmo ou será que não? Já que não é tão explorado assim esse quesito. E agora vamos para a rota da Nilcom. Na rota da Nilcom, nós começamos de novo, dessa vez salvando Clarkson, caso abatemos um R-101 da Yuppie, e somos transferidos para Nilcom. Clarkson acaba falando que a gente foi salvo por um piloto e ele agradece ele, então a gente é apresentado a mais uma personagem nova, Cynthia, a irmã mais velha de Fiona. A primeira missão do jogo é a gente ter que defender a base da Nilcom de ataques da General. É basicamente uma versão inversa. A gente abate 2 Blackbirds e depois atacamos a base da General. E depois a gente, caso a gente, aí tem uma divisão de novo, que é uma decisão oculta. Caso você obedeça a Cynthia, você irá para a missão Guardian Angel. Caso você não obedeça, você irá para uma missão que é conhecida muito até hoje, que eu vejo muita gente elogiando, que é a Zero Gravity. Eu vou fazer caso você não obedeça. Caso você não obedeça a Cynthia, você será mandado para o espaço controlando o R-352 Sepia, uma espaçonave criada pela Nilcom, feita para combates espaciais. A gente é mandado para o espaço para poder destruir esses satélites antes que eles usem um armamento a laser, que são as Orbital Satellite Laser. A gente destrói as 4 dentro de um tempo limite de 3 minutos, uma missão que provavelmente para um novato vai ser muito difícil. E então voltamos para a Terra. Caso a gente obedeça a Cynthia, a gente vai ter outro par de missões, que são a Guardian Angel e a The Prize. A Guardian Angel é uma missão simples, nós temos que defender uma outra espaçonave da Nilcom para poder aterrissar na base de Comona. E a missão seguinte, um dos satélites que foi abatido numa batalha espacial acaba caindo, contendo vários dados importantes, então a gente tem que acabar pegando esses satélites. Depois de uma dessas duas missões, a gente vê que as relações da Cynthia com a Fiona estão num negócio meio instável, já que a Cynthia aparentemente foi chamada por uma organização, já que depois acaba sendo confirmada que ela foi chamada pela Ouroboros, e a Fiona fica discordando do que ela fica pedindo. Então elas comentam que você ouviu toda a discussão das duas, etc. E nesse tempo a gente também não vê mais o Clark, já que literalmente o Clarkson, já que ele basicamente some do mapa, ninguém sabe onde foi parar, que isso é algo que eu tava até também, depois vou dar os créditos também pro final, mas comento agora, que eu tava comentando com o El Redoso, um amigo meu,
E ele comentou sobre isso, que esse Combat 3 tem muito esse negócio do... Você tem que ficar olhando o arquivo pra saber o que, que o cara faz. Personagem que simplesmente é jogado e nunca mais vai ter importância. Entre outros, que eu vou comentar mais depois pro final. Após passarmos dessas missões, a gente acaba sendo presenteado com o caça R-103. Então vamos de novo atacar uma base da General, só que dessa vez em baixa altitude. E a gente vê que a Fiona e a Cynthia estão num atrito meio tipo briga de irmãs brigadas. A gente então destrói a base da General e avisam de novo que dirigível voador está sendo localizado e eles não sabem o que é. Então a Cynthia te chama perguntando se você quer seguir o golpe do Ouroboros ou se você quer continuar lutando na Newcom. Você então continua, caso você siga a Cynthia, você vai para Ouroboros. Ou se você segue a Fiona, você continua na Newcom. Eu vou continuar falando aqui da parte da Newcom. E depois, só para finalizar a parte da história da versão japonesa, eu vou falar das duas rotas da Ouroboros. Sendo a primeira Ouroboros seguindo a Cynthia e depois a Ouroboros seguindo o Diesel. Caso você siga a Fiona na missão, a próxima você acabará vendo o golpe de estado que a Ouroboros estará dando. E você será mandado para interceptar de novo o Sphyrna. E antes, a gente acaba vendo um easter egg que a gente vê tanto Slash e Edge, que eles se juntaram à rebelião do Ouroboros, mas a gente não sabe, como eu comentei, não sabemos se são os mesmos de Ace Combat 2 ou se foi intencional, já que basicamente passou quase 40 anos desde Ace Combat 2. Mas voltando, vamos para a missão. A gente acaba sendo mandado para interceptar alguns caças do Ouroboros e a gente descobre que o Ouroboros está sendo uma mistura de rebeldes da Yupel com rebeldes da Newcom com rebeldes da General e eles estão sendo liderados por Diesel. Então a gente acaba tendo o primeiro confronto contra o Sphyrna, que é o dirigível da Ouroboros. Caso a gente destrua o Sphyrna em um certo tempo, nós vamos para a missão Radio Silence, que é em cima de Mega Float. Onde de novo nós temos que confrontar o dirigível e destruir alguns caças de escolta. Mas após destruirmos todos os caças de escolta, nós encontramos Cynthia. Só que ela não responde e Fiona fica chorando, pedindo para que ela responda alguma coisa. E temos que abater Cynthia, onde provavelmente ela acabou morrendo. Após isso, Fiona comunica com você que ela está triste pela morte de Cynthia e que vai se vingar de todo Ouroboros e de Diesel por estar fazendo toda essa situação. E aí chegamos de novo no final do jogo. Mega Float é destruída de novo pelo Nightraven. A gente então confronta pela última vez o Sphyrna, onde ele é batido e ele lança o Aurora e o X-49. Perseguimos ambos os caças dentro de um túnel, que é a missão Tunnel Vision. E após isso, Simon contacta a gente falando que ele consegue hackear o sistema do X-49 para que a gente consiga bater ele, já que ele vai meio que fazer ele ficar frisado no meio do ar. Então nós temos que esperar ele hackear. Quando ele é hackeado, abatemos o X-49. Diesel aparece totalmente irritado pela situação. E então destruímos Diesel, onde ele acaba tendo uma crise de pânico e ele fica pedindo ajuda para Yoko. Após terminarmos isso, nós temos um comentário sobre Fiona ter ajudado a gente. E o final da Rota Newcom, a gente descobre que Cynthia acabou tendo uma death copy na Electrosphere. Hena provavelmente está em coma por causa do combate contra o Nightraven. E ele termina com Fiona chorando. E agora vamos para a rota da Ouroboros com a Cynthia. Com a rota da Cynthia e também com a do Diesel, elas são bem curtinhas, até não tem tanta coisa para se dizer. Mas vamos lá, começando pela da Cynthia. Na rota de Cynthia, nós começamos tendo que resgatar Rena numa base da Sarf. E a gente acaba resgatando ela, só que Cynthia discorda de algumas coisas que Diesel comenta e ela acaba se rebelando. De novo, destrói Mega Float, que praticamente, comentando aqui para não ficar repetindo, todas as rotas Mega Float acaba sendo obliterada pelo Nightraven. A gente então deserta da Ouroboros e a gente meio que vira piloto solitário no meio dessa guerra, junto com Cynthia. E aí a gente acaba enfrentando Diesel, onde abatemos ele, e acaba sobrando somente Rena. Simon de novo entra em contato e fala que uma outra maneira da gente poder destruir o caça Nightraven é a gente destruindo algumas torres de Aeons. Então se a gente vai para a superfície de Port Edwards, destruímos alguns geradores de Aeons, e então sabatemos o Nightraven de uma vez por todas. Mas
passa, e no final a gente tem o final dessa rota da Nilcom, onde nós vemos Simon usando tipo um capacete de PlayStation VR em que ele tá elogiando alguma coisa, só que a gente não sabe ainda o que é, onde eles falam tipo, ah, bom garoto. E agora vamos para a segunda parte, e para finalizarmos de vez a história da versão japonesa de Ace Combat 3, a rota do Ouroboros seguindo Dizion. Seguindo Dizion, então nossa primeira missão é a gente atacar algumas instalações civis de Port Edwards com caças de tanto da General pra gente quitar pra atacar a culpa na Nilcom e vice-versa, para começar uma guerra total entre ambas. A gente ataca, alguns Ospreys acabam fugindo, e nisso fica numa decisão. Se a gente acabar batendo todos os Ospreys, a gente vai para uma missão que é de noite, que é basicamente um repeteco da missão final da Nilpel. Ou se não, a gente vai em uma missão que é em Mega Float. Eu vou pegar indo pela de Mega Float. Caso a gente demore para bater os Ospreys, que estão comprovando que foi um ataque do Ouroboros, a gente é forçado a chegar na Mega Float e atacar a Mega Float. E aí, então, algum cara decide lançar um míssil no Esfirna e a gente consegue abater o míssil. Tipo o final da Ace Combat 2 com a missão Last Resort, que a gente tem que usar a metralhadora para bater o míssil. Depois da missão seguinte, a gente descobre que Park está tentando trair a gente ataca uma base da SARF. É basicamente o final da Yuppie, basicamente quase todos os mesmos alvos. A gente vai repetir a mesma coisa e o final é o mesmo. A gente destrói o Park, então Mega Float de novo é destruída. E aí depois da missão seguinte, a gente vê mais um flashback de Rena. Só que por algum motivo ela começa a reclamar que alguém está tentando entrar na cabeça dela. Então, simplesmente, por algum motivo estranho, nós somos tacados contra todo Ouroboros e a gente acaba abatendo todo Ouroboros. Kate se reencontra com a gente falando que vai ajudar a gente a enfrentar o Nightraven, onde tem uma cena icônica em que ele se joga na asa do mesmo. E quando ele se joga na asa do Nightraven, nós matamos ambos os pilotos, destruímos o Esfirna. Dizion fica arrasado pela situação. E então vamos no X1 final, que acaba tendo um plot twist, que é a missão Electrosphere. No início da missão Electrosphere, nós estamos voando na ruína de Mega Float e nós conseguimos dar um pouco de dano em Dizion. Dizion começa a ficar se relembrando de tudo que acabou sendo destruído, que ele acabou construindo. E então você do nada é mandado para Electrosphere junto com o Dizion. Então lá dentro da Electrosphere você confronta ele num espaço basicamente infinito, onde não há chão, não há teto, não é nada, você está no meio do vácuo. E Dizion revela uma coisa: basicamente quem estava controlando você não era você, era Simon. E aí depois que terminamos as 5 rotas, chegamos na parte que deixa muita gente confusa e é um grande plot twist do jogo, que é algo que acaba matando todo o significado dessas rotas, que é: o jogo nunca aconteceu. Como assim? Após zerarmos todas as 5 rotas, Simon entra em contato com a gente e comenta que na verdade a gente era uma IA dentro de uma simulação, e ele revela mais um pouco dessa história de Dizion, onde que ele comenta que ele gostava romanticamente da Yoko. A Yoko acabou morrendo e Dizion e a Dead Copy do Dizion acabou ficando viva, e ele usou a gente basicamente para fazer 5 simulações onde a gente matou o Dizion em todas as rotas. Ou seja, basicamente o jogo nunca aconteceu e nada daquilo se importou. Essa é a maior parte da conclusão da história. E após isso que Simon revela essa história toda pra gente, basicamente no mundo real seria algo de 2030, Simon decide purgar a gente. Mas essa aqui é uma confusão, já que pelo que mostra no jogo, a gente acabou sendo literalmente deletado da existência. Mas segundo a Wikipedia, a gente foi lançado literalmente no mundo real, e também é o que Simon comenta, que vai mandar a gente pro mundo real para causar uma desses conflitos que a gente viu nas simulações. Ou seja, que é o maior plot twist que acaba ferrando toda essa parte do jogo. Basicamente, nada disso importou porque era tudo uma simulação. E assim terminamos a parte da história da versão japonesa de Ace Combat 3. Agora vamos chegar na parte que já terminamos a história da versão japonesa, e eu ia expor um pouco de bate-papo que eu tive com esse amigo meu, El Redoso. Valeu aí, cara, por ter me dado esse help também. Que é o seguinte: o que a gente acabou chegando em conclusão é que esse negócio que eu comentei das rotas, elas acabam não importando nada pro final, já que basicamente, tipo,
tudo aquilo que aconteceu não serviu pra nada, foi só uma simulação, então você não precisa ficar tentando conectar o ponto, tipo, ah, esse negócio vai ter importância com o outro, não vai ter importância nenhuma. Tem personagem que simplesmente eles apresentam e também não vai ter quase nada. Eles vão ficar largados, praticamente, como o Clarkson, por exemplo, que ele fica, ah, ele é muito importante. E depois, ah, sei lá, eu continuo tendo um tretando aí. O build-up do jogo, a gente acaba sendo confuso, porque, tipo, a gente não sabe meio quem tá ganhando e quem tá perdendo. Meio que fica, tipo, ó, o cara tá atacando, o cara tá defendendo, o cara foi pra cima, o cara foi pra baixo. E a gente também não sabe como que tá o mundo em questão, todo o planeta, como que são as corporações, já que isso acaba sendo arquivos que ficam em texto. E isso foi um bug que dá pra ser corrigido na versão pateada desse Combat 3, que é o que são os files do jogo. Ele às vezes acaba não explicando direito. Isso que é um caso. A história da versão japonesa do 3, ela é legal, mas ela chega a dar esses problemas de confusão. Mas é aquele negócio, eles tentam fazer algo muito complexo para explicar um negócio simples. É tipo, ao invés de você chegar lá e explicar uma fórmula química e você ficar usando um monte de explicação com termo científico, ninguém vai entender para um aluno de quinta série, fala logo como que é um negócio, porque qualquer um vai entender. Isso que é um dos maiores problemas da história desse Combat 3. E também agora vem da parte mais artística. Essa história estilo anime, eu vi que é meio divisiva entre o público, já que tem uma galera que ama a parte do estilo de anime, etc. Eu sou uma pessoa que eu gosto do traço da IG Productions, e outro pessoal não gosta, porque tá mais acostumado com esse negócio mais militar mesmo, e não tem tanto tempo pra ver anime, ou é aquele ditado, anime é coisa de criança. Mas deixando pra lá a história da versão japonesa, vamos deixar para a polêmica história da versão americana de Ace Combat 3. Bem, antes de começar a falar da versão americana do jogo, eu queria agradecer para um amigo meu, que ele é bem conhecido até na parte internacional, que é o Raitus Omega, por me dar uma ajuda com o texto da parte da versão americana de Ace Combat 3. Valeu aí, cara, e também dê uma conferida nos mods dele, que eu vou deixar aí na descrição. Então, vamos lá! E na versão americana de Ace Combat 3, ainda temos a Guerra das Corporações do ano de 2040, mas agora com algumas diferenças leves, como no caso, temos a Neocon ainda, a General e a Yupel. Mas agora, a Neocon não tem o nome de Neocon, ela se chama-se Network. Mas ainda nas texturas das aeronaves da Neocon, a gente ainda tem o emblema escrito Neocon embaixo, mas eles pronunciam no briefing como Network. Ainda assim, continuamos com algumas coisas base também, como o pessoal da General acaba se indo para Neocon, mas agora a diferença é que quem começou todo esse conflito acabou sendo a própria Neocon. A Yubel ainda continua sendo igual na versão japonesa, só que agora ela consegue ser bem mais poderosa nesse quesito. E a gente ainda continua tendo esse tratado de da Yubel tentar colocar paz entre as duas organizações. Mas também tem uma coisa que é engraçada que eu vou comentar na versão americana. Enquanto na versão japonesa do jogo a gente pegava as skins das aeronaves da Neocon e da General, só que com uma versão da Yupel, como no caso F-18 com skin da Yupel, F-16 com skin da Yupel, R-101 com skin da Yupel, na versão americana os únicos caças que estão com skin da Yupel, mas são de outras organizações, são o F-16 e o F-18. Enquanto o R-101, R-201 e outros caças, eles vão com a pintura da própria organização, mas com o emblema da Yupel. Não sabemos o motivo, se foi por pressa ou etc. De início também da versão americana de Ace Combat 3, é a mesma coisa. Você é mandado para interceptar alguns caças da Neocon que estão atacando. Então, só que dessa vez com uma diferença. Não começamos com um caça legal. Na versão japonesa, a gente podia escolher entre o MiG-33 ou o Typhoon. Nessa versão, só começamos com o Typhoon, que na boa, ele é muito ruim. Isso é um problema muito grande na versão americana, porque, cara, os aviões que eles acabam colocando para as missões acabam sendo muito nada a ver. Tipo, na versão japonesa, você fazia pegava um caça forte para uma missão que era difícil, ou um caça fraco para uma missão fácil. Aqui não. Aqui você tá, tipo, com um caça super fraco para uma missão que tem muito alvo. E para um novato, ele vai ficar tipo, mano, ferrou aqui. Ou às vezes até mesmo aeronaves que tem um controle meio estranho, como o próprio Typhoon também, a Seco pode acabar perdendo um pouco o jeito também.
E também em nenhum momento desse jogo a gente tem dublagem, no máximo a gente só tem texto mesmo. E finalmente tivemos uma inserção do de uma musiquinha de briefing que é bem bacaninha até, algo que na versão japonesa era só mudo. E também a outra diferença que já podemos notar é que finalmente os caças conseguem ficar dentro daquela caixinha quando você vai selecionando eles. E agora eles ficam coloridos. E agora eles já começam sempre coloridos também, em vez de ficar com aquele cinza e depois ganharem uma textura. Após a gente atacar alguns caças da Nilco que estão sobrevoando o nosso espaço aéreo, que a gente teve que interceptar eles, e alguns radares no meio da floresta, a gente é mandado para uma missão que é igual, mais ou menos parecida da versão japonesa, que nós temos que seguir um asset da General Resources que não é mencionado. Logo após isso, a gente chega na missão que a gente tem que ir atacar alguns navios de Megafloat, só que sozinho. Mas, diferente da versão japonesa do jogo, que você tem as rotas, esse jogo, basicamente, você acaba indo do início ao fim na Yuppie. Você não vai, tipo, vou pra General, vou pra Nilcom. E o que que eles fazem? Eles pegam todas as missões e tentam fazer uma ordem pra elas, pra que faça sentido durante a guerra. Que é o que eu vou comentar a partir de agora. Depois da batalha em Megafloat, nós somos mandados para atacar uma base da Nilcom em meio de uma floresta. E aí vemos uma das diferenças que nós temos também da versão americana para a versão japonesa. Algumas missões vão ter caças trocados. Como assim? Vamos supor, na versão japonesa do jogo, você está com a Yuppie enfrentando caças da General. Na versão americana, você vai estar com caças da Yuppie enfrentando aviões da Nilcom. Coisa totalmente nada a ver. E nisso que a gente vai fazer o ataque da floresta nessa base aérea da Nilcom, nós enfrentamos alguns caças novos deles, que são os R-102 e os R-211. Daí a gente acaba batendo eles, e depois disso, nós somos mandados para a gente destruir, na verdade escoltar um dirigível, que ele vai acabar colidindo contra chaminés e lançar uma toxina numa cidade. Ninguém sabe ainda quem foi o responsável por mandar essa toxina ou esse dirigível, mas ele está sendo escoltado estranhamente por um caça chamado UI-4054. E aí fica nessa dúvida de quem será que está por trás disso. Então chegamos na missão Escort. A missão Escort, nós temos que escoltar o R-505U, que está carregando um cara super importante da NUN. Mas infelizmente, aquele por aviões terroristas. Então temos que abater esses terroristas. Após isso, a gente tem uma cutscene falando que estão suspeitando que há uma terceira empresa envolvida nesse conflito, que está fazendo com que a General Resources e a Nilcom, ou Network nessa versão, acabem se enfrentando e eles vão investigar quem é que está causando isso. Assim chegamos na parte da batalha que a gente vai para o espaço. E por algum motivo, depois de duas missões em que a gente está ajudando a General Resources a enfrentar a Nilcom, a gente tem que ajudar a Nilcom a não sofrer ataques da General Resources. Avisando, eu vou chamar de Nilcom porque é o termo que o pessoal vai se lembrar mais do que New York. Network, no caso. Então, vamos continuar aqui. A gente ajuda o pessoal da Nilcom porque eles vão lançar um foguete no espaço para destruir alguns satélites. Ou, no caso, antes eles vão escanear, que vai ser a parte da batalha espacial. Primeiro, a gente destrói alguns tanques que foram lançados pela General. Aí, a gente tem que escoltar o R-808 para pousar na base de Comona. E por último, nós somos mandados para o espaço para destruir uns satélites. Os satélites em questão são satélites da General Resources, que são os OSL. Aí basicamente fazemos a mesma coisa que fazemos na versão japonesa. Destruímos 4 OSL dentro de um limite de 3 minutos. E então temos que voltar para a Terra. Aí depois vem a missão One Way Ticket, em que algumas pessoas são sequestradas por pessoas misteriosas. E temos que destruir alguns vagões de trem para poder resgatar eles. E aí chegamos na missão Bug Hunt, onde nanomáquinas acabam perdendo o controle e nós temos que neutralizá-las. E temos mais uma cutscene de texto. Nessa cutscene em texto em questão, é comentado que a Yuppie está descobrindo que essa terceira organização realmente existe, mas não se sabe exatamente quem ela é, mas que ela foi a causadora desse conflito todo e que ela está aumentando as tensões entre a General Resources e a Network. Mas ela ainda vai tentar descobrir quem que está causando todo esse conflito. Então continuamos aqui com o jogo. Após algumas missões, é detectado um dirigível que carrega algumas aeronaves, onde eles dizem que é de uma força que está tentando dar um golpe em Megafloat, então somos mandados para tentar pará-lo. Após algum tempo de destruirmos umas partes do Sphyrna, de novo aquela aeronave Aurora aparece e de novo nós abatemos ela.
Lembrando que a gente pode abater sim o Aurora na Fragile Cargo, mas ele é um alvo opcional. A gente então destrói o Aurora e aí continuamos o jogo. Após então abatermos o Esfirna, nós descobrimos quem é a tal da organização misteriosa. E essa organização é a Ouroboros. Então a Yupel começa a fazer algumas missões para atacar a Ouroboros. Sendo a primeira que a gente tem, que é a missão ECM, que nós temos que passar despercebido pelo radar deles para poder destruir algumas antenas deles. E depois temos a missão Swarm, que é uma missão que basicamente ela consegue ter uma música muito melhor que na versão japonesa, que é a The Execution, que não, ela não toca na versão japonesa, e isso deixa a missão muito melhor. Vou deixar um pouquinho do como que ficou na versão americana aí. Cara, eu vou dizer, essa parte na americana eles acertaram em cheio. Swarm, nós somos mandados para Mega Float para a gente conseguir destruir uma frota aérea inteira da Nilco, que é uma missão que provavelmente tanto na versão americana e na japonesa você vai demorar pelo menos uns 10 minutos para passar dela. Após isso, uma briga total acontece em cima de Port Edwards por causa da General, e somos mandados para interceptar tanto caças da General e caças da Nilco antes que eles machuquem a aeronave civis e os civis que estão também na área. Porque a Nilcom achou que eles tinham atacado o Mega Float, sendo que foi a gente que teve essa intenção. Bem, é como eu comento, essa parte do Ace Combat 3 é bem estranha, porque tipo, uma hora você tá ajudando uma, depois você tá ajudando outra, você não tem uma motivação de, ah, vou ajudar eles porque eu quero, é tipo, ó, vai lá proteger eles. Então não, né, meio confuso meio essa parte que eu tô comentando. Mas vamos voltar agora pra história do jogo. Depois da batalha em Port Edwards, descobrimos que a culpada por ter causado toda essa briga de novo foi a Ouroboros, onde eles mandaram falsas informações para ambas, e a gente então tem que acabar indo para uma base e destruir mais alvos da Ouroboros, que no caso são compostos de alguns caças Su-37 e alguns caças R-211, entre outros. Aí então entramos em mais uma outra briga entre a General e a Nilco, no caso Network, onde caiu um satélite da Nilco e ambas as empresas querem dar um jeito de recuperar. A gente então decide ajudar a Nilco para eles conseguirem pegar de volta o satélite que está na água, mas a General mandou vários navios também para tentar recuperá-lo. E então temos mais uma cutscene que explica o que está acontecendo com essa questão do Ouroboros. Lá é explicado que a Ouroboros, ela está passando informações erradas para ambas as companhias para causar todo esse conflito. E isso foi de uma pessoa capturada da própria empresa, onde eles acabam ensinando essas informações falsas logo na cidade mesmo de Expo City, para poder distorcer a realidade entre ambas as companhias. E também a Ouroboros, ela sequestrou algumas pessoas da própria General para usá-las como peões para poder espalhar informações falsas também para a Nilco. Basicamente, ela estava usando ambas as companhias para causar toda essa guerra. Algumas missões depois, somos mandados para a gente que a Ouroboros acaba sequestrando um membro importante da NUM. E a gente acaba tendo que de novo atacar a base deles em Expo City, sendo que estranhamente eles estão usando aeronaves da Yupel. Não, não questione essa versão americana de Ace Combat 3. Fale que a aeronave da Yupel é uma aeronave da Nilco, que é uma aeronave da General. Ah, isso não faz sentido! Então somos apresentados a mais uma cutscene antes de começarmos a missão. A cutscene diz que a Yupel conseguiu convencer ambas as corporações a fazerem um acordo de cessar fogo, já que elas foram manipuladas pelo Ouroboros. Mas eles ainda não têm certeza o porquê isso está acontecendo, e eles acabam teorizando que a Ouroboros por trás das cortinas acabou manipulando ambas as corporações para começar uma guerra. Então, no meio dessa briga, eles iriam tomar o poder enquanto as duas corporações acabassem se matando ou esgotando seus recursos. Então começamos a missão. Após resgatarmos um dos cargos importantes da Inum, a gente acaba tendo que começar uma briga já com o Ouroboros, onde eles mandam de novo o Esfirna para a gente acabar tendo que enfrentar ele.
E aí começa que eles revelam, depois da próxima missão, eles revelam que eles têm um novo caça, o X-49. O X-49 então acaba destruindo toda a Mega Float. Então continuamos descobrindo que tanto o Aurora, que foi destruído, e o X-49 estão trabalhando juntos após destruirmos aquele Sphyrna. O que será que está acontecendo? Então a gente acaba tendo que perseguir o X-49 dentro da missão de túnel, Tunnel Vision. Enfrentamos ele rapidamente dentro do Geofront. Então somos mandados para tentar destruir o X-49 no Geofront, desestabilizando alguns pilares que sustentam o lugar. Aí a gente acaba destruindo os pilares e perseguimos o X-49 de dentro de um túnel. E descobrimos então que quem estava por trás disso tudo, estranhamente, era uma inteligência artificial criada pela Nilco. Calma, agora eu vou explicar, porque essa parte lembra um pouco o plot de Ace Combat 7, mas vamos lá. Essa parte do Aurora, em resumão, basicamente a Network estava fazendo uma inteligência artificial, só que essa inteligência artificial começou a mostrar que ela tinha alguns tipos de comportamento, só que ela começou a mostrar intenções malignas. Então o pessoal da Network, com medo disso, tentou desativar o Aurora, só que o Aurora acabou surtando e tentou destruir toda a Network. E aí então ela acabou se libertando e criou a Ouroboros. É meio Terminator, meio louco esse negócio, mas... Bem, como falei, a versão americana da Ace Combat 3 tá uma história meio bizarra, mas aceita e vamos continuar aqui. Bem, após sabermos essa verdade, nós confrontamos as duas inteligências artificiais. Sim, o X-49 desse jogo é uma inteligência artificial. A gente abate então o X-49 em cima de Port Edward, já que ele foi danificado por causa da última batalha. E então enfrentamos o Aurora, mas não destruímos. Aí chegamos na luta final, Electrosphere. Hoje a gente enfrenta o Aurora pela última vez em cima das ruínas de Mega Float. A primeira fase da luta a gente enfrenta ele normalmente, só que a inteligência artificial tenta hackear nossos sistemas e a gente é mandado para Electrosphere para a gente poder destruir o Aurora de uma vez por todas antes que ele acabe passando para o nosso caça. É, essa é a desculpa da luta final. Então, dentro da Electrosphere, nós destruímos a inteligência artificial Aurora. E aí entra um caso. Se você pegou pelo menos um rank B ou menor em alguma das outras missões, você não vai pro final verdadeiro do jogo. Esse é um dos finais. Ainda temos mais uma missão, que é a batalha final contra os Geopelias. No briefing da missão, fala que os caças Geopelias são aeronaves super poderosas da Network que estão atacando Port Edwards, e nós temos que decolar imediatamente para minimizar as causas civis. Então nós decolamos com o nosso caça e conseguimos acertar um caça Geopelia. Então conseguimos acessar eles, mas nosso caça acaba caindo e por algum jeito a gente controla o Geopelia remotamente do chão e abatemos os outros caças Geopelia. No final acaba tendo uma revelação meio... ok? Lá no final eles falam que os caças Geopelia foram programados pela Ouroboros como um ato de desespero, já que eles perderam a inteligência artificial Aurora e eles queriam fazer um ataque final, mas que você acabou frustrando o plano dele. E assim acabamos a versão americana de Ace Combat 3. Que caramba, que história confusa é essa, que os caras uma hora trocam de lado e depois fica de lado e depois não é do bem, depois é do mal, só pra falar que as máquinas eram do mal. Bem, agora vamos falar um pouco da Aurora. O caça Aurora que a gente aparece no jogo, ele na verdade, ele existe na vida real. E por que você está falando dele em vez de falar do X-49 e do XR-900? Porque eles dois são caças que não tem tantas coisas falando assim conceitualmente, igual são algumas outras aeronaves. Então vou falar do caso do Aurora, só que de um jeito mais resumido, já que esse vídeo tá longo e eu vou tentar dar uma acelerada aqui para falar minhas conclusões. O Aurora, na verdade, ele se trata de uma lenda que tem, que começou mais ou menos nos anos 70, onde começou falando que os Estados Unidos estavam fazendo uma aeronave que ia substituir o Blackbird. E essa aeronave tinha um formato triangular. O primeiro avistamento dele foi de um civil que ele olhou para cima e ele viu que tinha algumas aeronaves escoltando uma aeronave triangular muito maior que estava reabastecendo numa aeronave cargueira.
A partir disso, começou a circular na net alguns boatos falando de documentos, outras imagens de triângulos voadores que se tratavam dessa aurora. E o governo acabava falando que não, essa aeronave não existe, é tudo invenção, é conspiração urbana, etc. E aí meio que essa lenda acabou sendo esquecida. E o Aurora, no jogo, ele acaba sendo uma homenagem a essa lenda urbana do Aurora, que até hoje a gente não sabe se é verdade ou não, porque diziam também que o Aurora podia voar até pro espaço. Era bastantes lendas urbanas mesmo, que a gente nunca vai saber se isso era verdade ou não, mas não é meu objetivo de falar isso daqui sobre conspiração, se é verdade ou não, que meu objetivo era mais comentar com tais origem dos caças. E não é só o Aurora também que teve origem em um caça da vida real. Alguns outros caças que a gente tem no jogo, como no caso o XF-A36, ele foi inspirado em um caça da NASA chamado X-36. Só que, claro, muito menor, e a função dele não era ser combate, era mais um caça experimental mesmo. E agora vamos passar aqui para as minhas considerações finais e depois, como sempre, um disclaimer. Vamos lá! Bem, agora é a parte que eu dou minha opinião sobre o jogo, o que eu achei dessa parte da review, etc. Essa é uma parte que eu digo, como o pessoal normalmente comenta, não é só eu que comento que vocês têm que achar o mesmo, viu? Mas vamos lá, o que eu percebi durante essa review é o seguinte: esse Combat 3, ele é um jogo popular, mas que ele acaba sendo confuso, assim, tipo, não é um negócio que vai acertar na mosca para a maioria das pessoas, porque alguma coisa dentro dele vai acabar sendo divisória. Seja a parte de ser cyberpunk, o visual dos aviões, que já é algo que já dá um pouco de treta na comunidade que odeia aeronave que pareça mais alienígena, tem gente que prefere que seja aeronave mais real, tem gente que não gosta de nenhum tipo de aeronave fictícia. As cutscenes em anime também é um negócio que não é todo mundo que gosta desse padrão anime, principalmente em jogo de caça, que o pessoal prefere mais uma pegada mais realista. Mas eu confesso que é um jogo que eu gosto, mas eu percebo que ele tem essas falhas. E é um negócio que eu digo que não é pra se ignorar isso nesse Combat 3 de que tem falha, etc. Porque, bem, todo jogo da franquia tem, você não precisa ter medo de assumir. Mas também não precisa falar que eu odeio o jogo também, porque tem falhas, etc. Pode ser tipo, ah, aceito. E agora eu ia pedir pra vocês darem uma olhada no disclaimer, porque tem coisas importantes. Mas se vocês não quiserem ver, então eu já vou deixando aqui meu falou. Muito obrigado por terem participado e ter assistido esse vídeo, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. E eu fico com vocês no disclaimer para dar algumas mensagens. E também até o ano que vem. Espero que vocês tenham tido um bom Natal. E até o ano que vem, galera, com uma review de Ace Combat 4 e provavelmente uma review do GSF. Fui! Bem, agora essa parte minha aqui do disclaimer, que eu comento algumas coisas mais soltinhas mesmo, pra bater um papo com a galera aqui, super de boa. Cara, esse vídeo desse Combat 3, eu vi que foi um vídeo que vocês estavam hypados. Eu também queria fazer bastante esse vídeo desse Combat 3, ele, o do Zero, que eu tô com muita vontade de fazer. E eu também queria agradecer também tanto pro El Redoso e o Raitos Omega por terem me dado uma ajudinha também com esse vídeo desse Combat 3 na parte da história. Já que era um vídeo que eu não ia conseguir fazer ele 100% sozinho, que eu ia precisar mais dessas ajudas, como a galera consegue explicar algumas coisas melhores. E aí, se eu precisei da ajuda deles. Cara, se não fosse vocês, esse vídeo não estaria aqui agora onde ele tá. Também gostaria de agradecer ao pessoal que tá assistindo esse tempo todo o vídeo aí também, que deu, tá dando um apoio, compartilhando com o povo também. E eu também queria agradecer ao pessoal que também deu uma olhada na versão da Project Nemo do Ace Combat 3, para aqueles que nunca jogaram, que eu vou estar disponibilizando aí para vocês. De resto, eu queria avisar agora, dar uns avisos aqui também para vocês. O vídeo desse Combat 4, ele tô suspeitando que ele vai dar uma demorada um pouco, ele vai sair um pouco em janeiro, em fevereiro, mas ele vai ser bem menor que o vídeo desse Combat 3, que, meu, uma hora, mais de uma hora de vídeo era algo que eu já tava esperando, mas é um jogo que não dá pra parar de falar assim, tipo, 10, 5 minutos, porque ia faltar muita informação e provavelmente eu vou sentir que vai ter informação faltando. Se quem estiver vendo o disclaimer, por favor, comentem aí também que se eu esqueci de falar alguma coisa. Mas lembrando, falem de boa. Outros comentários também que eu ia dar, que é o negócio que eu não falei, que é a linha do tempo da UGSF. Que isso é uma coisa meio maluca de se falar, eu preferi não mencionar no vídeo desse Combat 3, porque ia bugar muito a cabeça de vocês.
E aí no final eu ia perguntar: vocês querem um vídeo falando sobre o GSF? Isso eu vou deixar também nos comentários também, que eu vou deixar como algumas perguntinhas também. E é isso praticamente que eu tô lembrando. Então, no caso... Ah, e também lembrei que talvez eu faça mais um vídeo falando sobre Project Wingman, se vocês estiverem interessados. E é isso, pessoal. Eu vou ficando por aqui. Vejo vocês no próximo vídeo de novo. Feliz ano novo pra vocês. Espero que vocês tenham um bom curto, um ano novo aí. Apesar que a situação não tá uma situação muito legal, entendo isso. Mas espero que ano que vem a gente continue todo mundo aqui, viu, gente? Falou! Aê!